Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou muito próximo ao local, correto? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, tá? As coisas ainda continuam acontecendo. Estão pancadas fortes, pelo que eu estou sabendo aqui, pela informação que eu recebi hoje, correto? Então estou voltando aqui, fazendo a gravação, após essa porteira. O local está logo ali em cima, correto? Tem um pouco mais pra lá, outras coisas também, que eu vou estar filmando e vendo o que eu consigo pra vocês, certo? Então a gente vai estar indo aí com mais um Memória Sobrenatural. Isso aí, pessoal, a casa tá bem visível aqui de perto, correto? Tá? Ai, minha nossa, cara, só de olhar já é complicado. Vocês não têm noção do sentimento que eu tenho aqui, ó. Olha isso. Quem já assistiu aqui, sabe do vídeo, aqui é herança maldita, certo? Cara do céu, você é louco, essa porta logo aberta assim, pessoal. Você é louco. Bom, aqui eu vou ter que estar passando aqui, ó, correto? É um pouco complicado a gente tá passando aqui. Um lugar muito perigoso de cobra aqui, correto? Aqui é muito perigoso de cobra. O meu primeiro vídeo eu peguei uma cobra. Opa, opa, opa.
meu primeiro vídeo eu peguei uma cobra aqui. Tá, deixa eu vir mais aqui pra cima. Daquela coral, certo? E tem eletricidade aqui também, ó. Tá, então após eu passar a cerca aqui, a gente continua aqui, certo, pessoal? Que o arame aqui, ó, é bem próximo e tem aquele ali, ó, de eletricidade, certo? Vai dar trabalho aqui, mas eu passo. Ai, minha nossa. É isso. É isso aí. Opa, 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 opa. É isso aí, pessoal. Eu passei aqui, correto? Tá? Eu passei aqui, ó. Cara, aqui é muito perigoso, cobra. E o lugar é pancada, pessoal. Vocês não têm noção como é complicado aqui, ó. Certo? Opa, opa, opa. Cara, dá uma olhada lá embaixo, ó. Deixa eu ver se eu consigo filmar aqui pra vocês. Cara, tem um negócio lá embaixo, pessoal. Cara, vocês não têm noção disso. Bom, o lugar aqui não é bacana mesmo, não, pessoal. Cara, cê é louco. Opa, opa, opa. Cara, que é aquilo, velho? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, olha isso, mano. Eu tô arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara, logo de cara, mano. Cê tem noção disso, pessoal? Cara, cara, cê é louco. Sumiu, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Sumiu na nossa frente, cara. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Sumiu na nossa frente, mano. Opa, ai, cara, eu vi um negócio aqui, ó. Cê é louco, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara do céu, bem ali, ó. Bem ali, ó. Vocês têm noção disso, cara? Bem ali, ó. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Bem aqui, ó. Bem aqui nesse lugar aqui, ó. Bem aqui, ó. Cara do céu, cê é louco. Bom, tem uma casa lá no fundo, ó. Certo? Tem lá no fundo uma casa, correto? E essa aqui, ó. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso que eu acabei de ver aqui agora? Cara do céu, cê é louco, pessoal. Tô impressionado com isso. Eu vou estar indo naquela lá, certo? Eu vou estar indo lá, dependendo do que acontecer aqui, correto? Pessoal, não é fácil, certo? Cara do céu, cê é louco. Se eu diminuir a luz aqui, ó, ou eu apagar a luz, vocês vão entender como que é complicado estar próximo aqui de um local desse, certo? Deixa eu ver aqui se eu diminuir, ó. Eu tô mexendo aqui na lanterna, correto? Ó. Deixa eu ver se eu apagar. Se eu apagar vai ficar totalmente escuro, não tem como, ó. Ó, não tem como. Não tem como. Mas é complicado, pessoal. Ó, eu vou abaixar um pouco aqui e ver se pega ali. Ó, olha isso, ó. Olha isso, ó. Certo? Tô tentando passar pra vocês o sentimento do local aqui, ó. Certo? Como que é gravar sozinho em lugares assim na madrugada, tá? Não é brincadeira. Certo? Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou me aproximar aqui, correto? Eu vou pedir licença aqui do local desde já, certo? Eu vou me aproximar por esse lado aqui, pessoal, foi bem aqui. Olha o buraco que tem, ó. Tá? Onde eu vi uma cobra aqui, ó. Certo? Então eu vou me aproximar aqui por esse lado pra mostrar pra vocês, cara, que eu tenho que ficar esperto aqui também. Tanto em algum motivo que eu possa estar saindo de dentro da casa, quanto agora mesmo. Correto? Não é brincadeira. Tudo isso aqui, ó, é abrigo de cobras. Tá? Cascavel, jararaca, igual aquela que eu encontrei, que é uma cobra coral. Certo? Então eu peço nesse momento, com o sentimento que eu tô tendo aqui, eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós... Opa, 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 opa... Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu tô me arrepiando inteirinho. Cara do céu, cê é louco. Cara, olha isso. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, cê é louco. Cara, vocês têm noção disso? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Eu peço licença aqui do local, certo? Ai.
Cara, que cheiro horrível que tá aqui, pessoal. E a temperatura totalmente diferente. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa! Cara do céu, olha isso! Cara do céu, você é louco, velho. Cara, cê... Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, olha isso. Olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Cara do céu, cê é louco, velho. Cara, vocês têm noção disso? Minha nossa, cara. Dá uma olhada nisso, velho. Cara do céu, cê é louco, velho. Ai, minha nossa, cara do céu, cê é louco. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Minha nossa, cara do céu, olha isso, cara. Olha isso, tudo fechado aqui, pessoal. Cara do céu, olha isso, cara. Olha como é que eu tô, pessoal. Olha como é que enruga, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso, como é que tá enrugando meu couro aqui, pessoal. Cara do céu, cê é louco, velho. Ai, minha nossa, cara, isso aqui se arrastando, cara. Vocês têm noção disso? Cara, olha como é que tá aqui o local, cara, e o sentimento. Minha nossa, cara, o que, que é aquilo que eu tô vendo lá, velho? Ai, minha nossa. Cara, olha isso, velho. Dá uma olhada nisso, mano. Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, cê é louco. Olha aqui na nossa frente, velho. Do céu, cê é louco, pessoal. Comecei a ver as coisas aqui, velho. Pessoal, comecei a ver as coisas aqui no telhado, nessa parte aqui de cima, aqui, ó. Vocês têm noção disso, mano? Ai, minha nossa. Cara, o sentimento aqui é horrível, pessoal. É um sentimento terrível aqui, ó, certo? Cara, o chão aqui, ó. Ó, como é que é isso aqui, ó. É muito perigoso que tá afundando, certo? Cara, e essa cadeira aqui, ó. Ó, minha nossa, cara. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, velho. Cara do céu, minha nossa, velho. Cara do céu, eu juro que eu vi a cadeira se mexendo, pessoal. Eu peço que vós se manifeste nesse momento agora. Minha nossa, cara. Cara do céu, cê é louco. Cara, olha isso, mano. Cara do céu, eu tô inteiro arrepiado. Dá uma olhada aqui, pessoal. Cara do céu, cê é louco, cara. Que sensação esquisita, cara. Cara, eu tô até tonto aqui, pessoal. Cara do céu, olha, olha como é que tá isso aqui, cara. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada, velho. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso, onde foi parar, cara. Cara, vocês têm noção disso, onde foi parar, pessoal. Cara, eu peço que vós apareça aqui nesse momento. Nossa, cara do céu, cê é louco, velho. Cara do céu, cê é louco. Cara, quase trouxe meu pé aqui agora, pessoal. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, velho? Ai, minha nossa, cê é louco, pessoal. Cara, eu tô até mole aqui. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Olha isso, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, olha isso.
do céu, seu louco! Cara, olha isso, pessoal! Cara, olha isso, cara, que ficou de pé! Dá uma olhada nisso, pessoal! Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco, velho! Ai, minha nossa! Cara, vocês têm noção do que eu acabei de ver ali, mano? Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco, meu estômago tá doendo pra porra, velho! É isso aí! Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural! Cara do céu, você é louco! Eu vou passar aqui, ó!